Bem-vinda de novo, Cíntia. Aqui hoje é o último episódio do nosso workshop, mas é um dia de estreia. Gente, olha isso. Olha, eu tenho até medo de encostar. É novinho. Olha que legal. A partir de agora, a gente investiu no que há de mais moderno na tecnologia do ensino para levar até vocês uma experiência diferenciada, né, Cíntia? Olha que super legal. Legal, né? Vamos estrear. A gente vai estrear o nosso novo quadro aqui, nossa tela virtual, para levar até você todo o conteúdo, tudo que norteia aqui as nossas conversas. A gente ainda está se adaptando, a Cíntia já pegou o jeito ali, porque ela é super tecnológica. E a partir de agora a gente vai poder contar com mais esse recurso para levar um ensino de qualidade, conteúdos de qualidade para todos os nossos alunos e todo mundo que nos acompanha e nos assiste. É isso aí. Arroz, como sempre, sai pra frente, né? Inovando, né? Então vamos lá com o nosso novo recurso. Hoje, o que, que a gente vai falar? Qual é o tema de hoje? A gente vai falar hoje no nosso último dia do workshop sobre definição de estrutura de custo, né? Porque a gente já falou sobre a importância da gestão financeira, planejamento, controle, e é muito importante a gente entender qual é a estrutura de custos de uma organização. Uhum. Até para quando a gente for definir o orçamento, que são alguns assuntos que a gente conversou nas últimas aulas, a gente vai precisar entender essa estrutura de custos. Então é isso. Olha, gente, hoje, ao contrário do que estava sendo antes, a gente abandonou os computadores, tudo agora está sendo norteado pelos nossos celulares, inclusive a sua participação. Eu tô aqui com o meu celular, minha presença aqui nessa live é para transmitir os comentários, as dúvidas de vocês para os nossos consultores. E aí é isso aí. Então interaja com a gente, manda que eu vou estar recebendo tudo por aqui no meu WhatsApp, que a produção ali tá de olho nas redes sociais, na plataforma, para mandar aqui pra gente. Quanto mais interação, melhor, né? Para vocês aprenderem mais e absorverem conteúdo, tá? Para quem não assistiu as lives anteriores, os outros dias de workshop, meu nome é Cíntia, eu sou gestora financeira, consultora financeira, formei engenharia de produção pela UFJF e me especializei em finanças também pela UFJF. Então, o que eu faço hoje, assim, que eu gosto de trabalhar dentro das empresas é com essa parte de estruturação financeira, controle, planejamento, ajudando as empresas a alcançarem os resultados delas aí. E o nosso workshop aqui também é para passar um pouquinho desse conhecimento para você conseguir alcançar os resultados financeiros aí na sua organização. Bom, para começar o nosso dia aí de estruturação de custo, eu quero fazer algumas perguntas provocativas para vocês. Você sabe aí me dizer quais são os valores que são gastos em cada setor da sua empresa? Você sabe quais são as contas, quais são os valores relacionados a cada conta, se é um custo que varia com a venda, se não é um custo que varia com a venda. Você sabe aonde é possível fazer controle de gastos na sua organização? Porque a gente falou muito sobre isso ontem, né? A gente só consegue entender onde cortar se eu entendo o primeiro passo, que é quais gastos eu tenho na minha empresa. Você possui conhecimento acerca da capacidade financeira da sua empresa? O que é a capacidade financeira? É qual a capacidade que ela tem de investir recursos, é qual a capacidade que ela tem, inclusive, de tomar financiamento para fazer investimentos. Então, essas são algumas perguntas aí para vocês irem pensando ao longo dessa live, e a gente vai ajudando aqui na resposta ao longo desses 30 minutinhos aí com vocês. Então, hoje a gente vai falar sobre o que compõe uma estrutura de custos, como que você faz para identificar a sua estrutura de custos. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre os indicadores financeiros. Em alguns momentos aqui nesses 4 dias eu falei sobre indicadores financeiros. Eu vou apresentar para vocês alguns indicadores principais. E por fim a gente vai falar como é que a gente lida com cenários negativos. E aí, para quem assiste a gente pelas redes sociais, fica sempre aquele recadinho de se quer acompanhar tudo que rola aqui, as lives, quer ter acesso ao curso da Cíntia de Gestão Financeira com mais outros 11 cursos, então acesse a Voito Premium, conheça mais sobre esse plano de assinatura. E repetindo, né, Cíntia, passando aí pro lado, a gente tá sempre aqui nas redes sociais, no Facebook, no Instagram e também no YouTube, sempre abertos para comentários e perguntas de vocês. Isso aí, então vamos lá.
Vamos entender primeiro o que é a estrutura de custos. A estrutura de custos, na verdade, ela é todos os gastos que saem da sua empresa de uma forma estruturada. Então, você vai entender quais são os custos da sua organização e depois você vai agrupar em clusters para que você possa entender o que, que dá para cortar, como dá para cortar e que você possa fazer esse manejo, né? Então, a gente tem aí, principalmente, vamos usar o nosso recurso tecnológico. A gente tem custo, que são todos os gastos que são relativos à produção, à aquisição de um produto, enfim, tudo que está relacionado diretamente à venda, né? Eu tenho custo quando eu produzo e eu vendo. Eu não tenho custo quando eu não produzo e não vendo. E aí, se eu elimino custo, isso afeta diretamente a produção. Por exemplo, uma forma de eliminar custo é trocar de fornecedor, trocar de matéria-prima. Isso afeta diretamente a minha produção e eu tenho que entender como vai afetar, né? Se é uma matéria-prima melhor, se é uma matéria-prima pior, porém aceitável, né? Dentro do nível de qualidade dos meus clientes. Então, toda vez que eu falo de custos, eu tô falando de uma coisa que é ligada à produção, que é ligada à venda. Quando eu falo das despesas, despesa possui um caráter mais fixo, né? É uma coisa que não está relacionada à venda, não está relacionada à produção. E quando eu elimino essas despesas fixas ou quando eu reduzo essas despesas fixas, não tem nada a ver com a minha produção, nada é afetado lá, tá? Então, basicamente, essa é a classificação inicial. Depois dessa classificação inicial de custo e despesa, a gente tem a classificação entre custo fixo ou custo variável, né? Ou despesa fixa e variável, ou custo e despesa indireta e direta. Então, vamos ver qual que é cada uma desses agrupamentos. Então, um custo indireto e fixo, ele não varia com a quantidade produzida, porque ele é fixo. Porque ele é fixo, tá? E é um custo geralmente de difícil alocação. Por exemplo, a mão de obra do escritório, tá? Vamos supor que você tem uma fábrica, mas você precisa de um administrativo também, né? Todo mundo precisa de um administrativo. As pessoas que trabalham nesse administrativo, elas não estão ligadas à produção. Ou seja, se eu reduzo o quadro ou se eu aumento o quadro, não afeta a minha produção. Então, é uma despesa fixa e indireta porque eu não consigo alocar diretamente na produção, na quantidade de produtos. Como é que a gente faz para alocar quando é um custo indireto? Por rateio. Então a gente pode analisar, por exemplo, se eu tenho 5 linhas de produto e eu tenho 100 mil reais de despesa fixa, eu posso ratear, por exemplo, por não diretamente, eu poderia alocar 100 mil dividido por 5, seria um rateio muito direto, mas na verdade o que a gente costuma fazer é por percentual de venda. Então eu tenho 5 produtos, mas um produto, por exemplo, é responsável por 50% da minha venda. Então ele fica com 50% da minha despesa fixa rateada, tá? A gente faz esse tipo de rateio assim com muita frequência pra gente entender mais ou menos, porque logicamente que a despesa fixa administrativa, como eu citei aqui, né, despesa de pessoal, ela não tá diretamente ligada à produção. Mas sem ela também o negócio não acontece, o administrativo é importante para a empresa acontecer. Então é importante ratear para a gente entender mais ou menos até as despesas fixas como estão ligadas aos produtos. Quando a gente fala de custo fixo, porém direto, a gente fala de custo que não varia com a quantidade produzida, mas é de fácil alocação. Por exemplo, a mão de obra direta. O que, que eu quero dizer aqui? Pessoas que estão lá na área trabalhando com um produto X. Então, é um custo fixo, porque o salário da pessoa é fixo, não vai mudar. Se eu produzir mais ou se eu produzir menos, eu pago a mesma coisa para aquela pessoa. Porém, ela está trabalhando num produto X. Então, eu aloco ele de forma direta, porém ele é fixo. Ok? O outro tipo de custo que a gente tem é o custo indireto e variável, que é aquele custo que varia com a quantidade produzida, ou seja, quanto mais eu produzo, mais eu gasto. Mas ele não tem alocação direta. Por exemplo, energia elétrica numa fábrica, né? Quanto mais eu deixar minhas máquinas ligadas, quanto mais eu produzir, mais eu vou gastar energia elétrica lá na fábrica. Mas é de difícil alocação, porque ele é indireto. Então, como eu faço aqui, rateio da mesma forma que eu falei no custo fixo aqui. Então, eu vou pegar a conta de energia elétrica da minha fábrica, ver quantos produtos eu tenho, quais produtos eu produzo mais e ratear de acordo com esse percentual de produção, tá? E por fim, a gente tem os custos diretos e variáveis, que são aqueles que são super de fácil alocação, eles variam com a quantidade produzida, né? Por exemplo, a matéria-prima. Então, eu tenho a matéria-prima A para a produção do produto A, eu sei alocar ela corretamente e ela é variável. Quanto mais eu produzir o produto A, mais eu vou ter que comprar a matéria-prima A.
ok? Bom, e aí vamos fazer um exercício aqui para ver se ficou bem claro isso que a gente falou agora, tá bom? Vamos lá, Ana. Posso te testar? Pode, pode lá. Então, a matéria-prima é um custo fixo ou um custo variável? Variável. Variável. E é direto ou indireto? Direto. Direto, né? Porque eu aloco a matéria-prima. Ai, o medo logo de errar. É isso. De falar uma besteira. Por que que a matéria-prima é variável e direto? Porque eu compro a matéria-prima A para o produto A. É direto, não preciso fazer rateio. Uhum. E é variável, porque quanto mais eu vou produzir, mais eu vou precisar comprar. E uma outra classificação, a matéria-prima é um custo, tá? A gente classifica ela como um custo variável direto, ok? Aluguel. Fixo. Aluguel é fixo e é de fácil alocação? Eu consigo saber qual aluguel para cada produto? Não. Não, né? Então, o aluguel, ele é indireto e ele é fixo. Ele é de difícil alocação, ele é um valor fixo no mês, eu vou precisar ratear ele para cada produto meu. O aluguel, a gente classifica ele como custo ou despesa, dependendo, que eu vou explicar um detalhe importante. Quando eu tô falando, por exemplo, de um aluguel da fábrica, de um lugar que eu produzo, que eu uso para produzir, eu aloco esse aluguel como custo. Uhum. Quando eu tô falando do aluguel de uma sala administrativa, eu aloco ele como despesa. Então, tudo está relacionado, se é ligado à produção ou se é ligado ao setor, né, uhum, de back office, que é... que não está ligado diretamente à produção de produtos. E se é uma empresa de serviço ou uma empresa que vende um produto, isso também depende... É, por exemplo, a empresa de serviço, a operação acontece aqui, então eu posso considerar que isso é um custo também, porque eu preciso disso para ela acontecer. Agora, por exemplo, a Voito, a gente aluga uma sala, o aluguel de uma sala já não é fixo. Não, é fixo, mas já não é custo, é, né? Já não é custo, isso, né? Isso, é uma despesa, exatamente. Depreciação. O que é depreciação? É uma conta que a gente considera na DRE, que é o demonstrativo de resultado do exercício. É, que, por exemplo, aqui na Voito a gente tem todos esses equipamentos e eles depreciam ao longo do tempo. Sim. Então eu não posso considerar na minha DRE que eu comprei essa coisa linda e maravilhosa aqui e ela é um custo daquele período. Porque na verdade o custo do período é a depreciação do equipamento anterior que a gente usava, uhum, né? É, e isso aqui entra no fluxo de caixa, não na DRE. Então, depreciação significa o quanto os meus equipamentos vão depreciando. Toda empresa tem depreciação em maior ou em menor nível, né? Empresas que têm coisas muito tecnológicas depreciam muito rápido. Uhum. Mas toda empresa tem essa depreciação. Então, a depreciação, ela é um custo quando eu tô falando de máquinas, quando eu tô falando disso aqui tudo da Voito, porque isso aqui tá diretamente ligado à operação, tá? Quando eu tô falando de depreciação da mesa administrativa, da pia do banheiro, aí é uma despesa, porque não está ligada à produção. E a depreciação, ela é variável por cada item depreciado, tá? E ela é indireta também. É, por que que ela é indireta? Quando eu tô olhando o produto. Por exemplo, eu vou considerar, porque sempre que eu classifico indireto e direto, eu tô falando com relação aos produtos produzidos pela empresa, tá? Então, por exemplo, eu vou depreciar essa câmera que tá filmando a gente. Essa câmera tá ligada ao curso de gestão financeira, ao curso de gestão para resultados, ao curso de Black Belt, ao curso de Excel, a todos os cursos, né? E como é que eu rateio essa depreciação dessa câmera por todos os cursos? Por quais cursos vende mais. Então, o curso de Excel é responsável por 50% do faturamento, ela vai depreciar 50% para o curso de Excel. Entendi. Tá? Então, a depreciação, ela é variável, porque quanto mais coisas eu tenho, mais vai depreciar, mas ela é indireta, porque ela não está relacionada ao produto em si. O salário administrativo é fixo ou variável? O salário é fixo. Fixo, né? Independente de quantos produtos eu produzir, eu vou pagar X reais para o meu administrativo. E ele é indireto porque ele é administrativo. Se fosse mão de obra da produção, eu posso alocar. A Ana trabalha para produzir o curso tal, né? A Cíntia trabalha para produzir o curso de gestão financeira. Então, o salário da Cíntia é diretamente alocado ao curso de gestão financeira. Como a gente está falando de administrativo, ele é indireto. Então, eu vou ter que fazer rateio para alocar. E ele é fixo, tá? E é considerado uma despesa que não está associada aos produtos. Certo? São alguns conceitos um pouco difíceis de serem absorvidos, né? Como eu trabalho com isso diariamente, pra mim já é mais fácil. Mas, assim, o importante é vocês absorverem o conceito e colocar em prática. Porque a gente só aprende quando a gente coloca em prática. Com certeza. Né?
Bom, como é que você faz para identificar a estrutura de custo da sua empresa? Quatro passos básicos aí. Primeiro, coloque tudo no papel. Eu estou falando isso desde terça-feira. O importante é a gente colocar tudo no papel, no Excel, no papel do pão, uhum. no papel A4, qualquer papel que seja. Anota todos os seus gastos para então identificar o que está ligado ao produto, o que, que não está ligado ao produto, o que, que é variável, o que, que é fixo. Aí você pode até usar aquela matriz, né, de custos indiretos, diretos, fixos e variáveis para distribuir os seus custos. Mas a primeira coisa é listar tudo no papel. Uhum. Depois você parte para a classificação, né? E aí depois que você parte para a classificação, você encaixa esses custos no orçamento da empresa que a gente conversou ontem. E por fim, ter um orçamento com todos os custos bonitinho, e aí você liga isso à sua estratégia, que também é uma coisa que a gente já falou muito aqui nos episódios anteriores, né? Sim. Da importância da estratégia estar ligada com o orçamento e agora também com a estrutura de custos. Boa. Bom, vamos falar sobre os indicadores financeiros. Provavelmente vocês já ouviram falar em indicador, né? Todo mundo fala indicador, meta, são palavras assim bastante usadas no meio corporativo, até de pequenas empresas. Então, os indicadores são alguns números que auxiliam na gestão, né? E aqui a gente está falando especificamente de indicador financeiro, então vai ajudar na gestão financeira a analisar os resultados e, consequentemente, a alcançar resultados. Porque se eu não tenho indicadores, se eu não defino metas, eu não sei onde eu quero chegar, eu não consigo alcançar resultados. Então, os indicadores eles são importantes para controlar, para analisar e também diretamente para alcançar resultados. E os indicadores financeiros, eles vão demonstrar o quão saudável é a sua empresa, o quanto a sua empresa está crescendo ou não, né? O quanto você precisa ajustar as arestas ou não. Bom, então com os indicadores é possível saber se as metas estabelecidas foram alcançadas ou não, né? E se não foram alcançadas, por que não foram alcançadas? Se houve falhas ao longo de alguma etapa do projeto, né? Aonde houve falhas? Quando eu estruturei meu orçamento, eu não consegui alcançar as metas de indicadores. Por que eu não consegui? Uhum. Será que eu defini mal o orçamento? Será que alguma coisa mudou no meio do caminho? Será que o cenário macroeconômico afetou tanto assim? E também o emprego dos recursos realizados de maneira eficaz. É só a partir da análise dos indicadores que vem a partir do orçamento da TRE, do fluxo de caixa, do balanço patrimonial, que a gente vai conseguir empregar o dinheiro que sobra, né, o lucro, em novos investimentos de forma eficaz. No meu caso aqui, Cintia, é igual. Eu gerencio a equipe do marketing e aí eu tenho vários indicadores. Para mim é muito útil, porque às vezes quando eu não alcanço as minhas metas e tal, eu vejo tipo assim, o que, que eu errei? Aí eu consigo identificar o que não deu certo. Na verdade, não é erro, né? O que deu certo, o que não deu certo, para então tomar a decisão. E a mesma coisa acontece quando a gente acerta. Exatamente. Porque a gente sabe exatamente que ação que fez aquilo dar certo, que não fez. Então, será que eu repito para o mês seguinte? Será que eu passo a adotar um novo modelo? Exatamente. Isso é essencial. Ainda mais quando a gente está tentando testar coisas novas e mudar algo que a gente sempre fazia de uma forma, está fazendo de outro. Se a gente não mede, como que a gente sabe se uma forma minha é pior ou pior, uhum. né? É isso aí. E você falou um negócio que é bacana. Com os indicadores eu consigo saber se eu preciso mudar a rota ou se eu preciso continuar a rota. Uhum. Porque se deu certo, eu tenho que continuar fazendo o que eu tô fazendo, sim. né? E aprimorando, obviamente, mas eu só vou saber se a minha ação deu resultado se eu tenho um indicador para medir essa ação. Então, o indicador é fundamental em empresa que faz gestão. E eu acho que as pessoas ficam perdidas, né? Se não tiver isso, com certeza. Qual a rota que você vai seguir? Eu acho que é o problema da maioria das pequenas Sim. e médias empresas. É, exatamente isso. Bom, antes da gente falar sobre os indicadores, vamos falar um pouquinho sobre alguns conceitos que vão passar aí nos indicadores. Vocês vão, né, vou falar, o indicador tal leva em conta o ativo. Então, o que é ativo, né? Pra gente alinhar os conceitos primeiro. Bom, então ativo é tudo aquilo que a empresa tem, tudo que ela detém, que é dela. Às vezes que nem tá na mão dela, mas que é dela. Por exemplo, todo o dinheiro que ela tem em caixa, todo o dinheiro que ela tem em banco, todo equipamento que ela tem, estrutura física, se o local físico é dela, né? Se é aluguel, não é um ativo. Mas tudo que é de posse da empresa e, por exemplo, contas a receber é ativo também. Porque não está sob posse da empresa, mas é dela, ela vai receber um dia. Contas a receber a gente considera também aqui para título de ativo, a gente leva em conta inadimplência, porque a gente não necessariamente vai receber tudo que a gente tem para receber, né? Porque existe inadimplência, infelizmente. Então, os ativos, eles são todos os bens e direitos que a empresa possui.
bens é o que ela tem. Hoje, direito, por exemplo, contas a receber, que é o que ela tem, mas não está na mão dela, tá? E os passivos são todas as obrigações que a empresa tem a pagar ainda. Então, toda conta a pagar que ela tem, compra de mercadoria, imposto que ainda tem a pagar, salário que ainda tem a pagar do exercício. Então, tudo que eu tenho e tudo que eu devo, né, para as pessoas. Então, é assim que eu construo meu balanço patrimonial em linhas gerais. Eu vou precisar saber o que é o ativo, o que é o passivo para calcular os indicadores financeiros. Quando você tem uma empresa de contabilidade, por exemplo, geralmente ela desenha um balanço patrimonial para você no fim do período, que é geralmente dezembro, né? Na verdade, janeiro relativo ao ano anterior. E aí você pode pedir para a empresa de contabilidade esses dados para você calcular os seus indicadores financeiros. Mas também, se você está falando de uma pequena empresa, não é uma coisa difícil de calcular, né? Os ativos é só você calcular tudo que você tem e os passivos, tudo que você ainda deve. Dessa forma, você consegue calcular os seus indicadores de forma mais tranquila. Um outro conceito importante, os ativos e os passivos também podem ser circulantes ou não circulantes. O que é um ativo circulante? É um ativo que é transformado em bem no curto prazo, em um ano. Então, o que eu tenho em caixa é um ativo circulante. Agora, se eu tenho um investimento num banco que eu não posso retirar ele nesse ano agora, ele não é um ativo circulante. Ele é um ativo não circulante. Tudo que eu tenho a receber dos meus clientes nesse próximo ano é um ativo circulante. Agora, qualquer dívida de cliente minha que ultrapasse um ano é um ativo não circulante, porque eu vou receber depois de um ano, tá? Então, curto prazo para finanças é sempre um ano. Então, ativo circulante, curto prazo, um ano. Ativo não circulante, longo prazo, mais de um ano. O circulante é que você pode movimentar, então, nesse período, né? É nesse sentido. E o que não dá pra você movimentar, né? Ela pegar esse dinheiro, alocar em outro lugar. Então, tem essa nomenclatura. Olha que legal, eu não sabia disso. Exatamente. Isso vale pra passivo e pra ativo, né? O estoque, por exemplo, é um ativo circulante. O que eu tenho a pagar de fornecedor até um ano é ativo circulante. Agora, se eu tenho um passivo a pagar para fornecedor mais de um ano, eu classifico ele como não circulante. Se eu tenho um maquinário, por exemplo, a pagar, que eu dividi de não sei quantas vezes, eu classifico ele como passivo não circulante. Se eu tenho um maquinário que eu não pretendo vender ele um ano, ele, na verdade, é um imobilizado, né? Então, tudo que a gente tem, assim, que é muito difícil de vender, de transformar em dinheiro, a gente classifica como imobilizado. Então vamos falar primeiro dos indicadores de rentabilidade. Os indicadores de rentabilidade, eles dizem respeito a qual a capacidade que a sua empresa tem de gerar lucro, quão rentável a sua empresa é, né? Então, como que eu calculo a rentabilidade operacional ou o lucro, como eu calculo a rentabilidade operacional em termos de margem, né, que é a margem de lucro? É o lucro operacional sobre a receita líquida. Esse aqui é o indicador mais fácil de calcular, né? Rentabilidade operacional também é igual à margem de lucro. Eu pego qual que é o lucro do meu período, lembrando mais uma vez que lucro não é caixa. Então, isso aqui eu vou pegar da DRE e não do fluxo de caixa, do demonstrativo de resultado do exercício. Qual que foi o lucro do meu período sobre o que eu faturei. Ou seja, eu lucrei 10 mil, faturei 100 mil, eu tô tendo uma margem de lucro de 10%, né? Por que que esse número é importante? Porque só assim eu consigo comparar se a minha empresa, ela é competitiva como as demais do setor, né? Algumas empresas as empresas de capital aberto, elas têm esses dados abertos na internet. Então, a gente consegue comparar a nossa empresa com empresas do mesmo setor que são de capital aberto a partir desse indicador. Eu não vou comparar lucro da minha empresa com lucro da outra empresa. Por que que eu não vou fazer isso? Porque isso depende muito da capacidade, de quanto uma empresa produz e a outra empresa produz. Mas margem de lucro é comparável, tá? Lucro não é comparável, mas margem de lucro é comparável. Porque todos nós temos a mesma capacidade de gerar percentualmente a mesma margem de lucro se a gente for do mesmo setor. Margem de contribuição, a gente vai analisar a receita líquida, em vez de ser o lucro operacional, a gente vai analisar o lucro bruto, que é a receita líquida menos os custos e as despesas variáveis. O lucro operacional, ele é formado pela receita líquida menos tudo que você gastou. Fixo, variável, direto, indireto e tal, dá o lucro operacional. O lucro bruto, a gente só tira da receita líquida o que é variável. Então, por exemplo, eu vendo celulares, né? Então, eu vendi esse celular. O que que eu gastei para vender esse celular? É o custo do celular, a comissão que eu paguei, o imposto que eu paguei. Então, o aluguel da loja não entra aqui. Ele entra aqui no lucro operacional. Ah, entendi. Exatamente, esse é o ponto. Aqui a gente vai colocar só o que foi variável para eu vender esse celular.
tá? É, o que foi fixo, o que está por trás da minha estrutura, aqui não entra. Por que que é importante eu saber isso? Para eu saber qual que é a eficiência operacional da minha venda. Tá? Então aqui eu vou analisar lucro bruto sobre receita líquida. Ou seja, eu tenho como margem de contribuição 50%. Mas a minha concorrente que vende celular tem margem de contribuição de 60%. Ou seja, eu estou comprando mal do meu fornecedor. Eu estou pagando muito caro nesse celular, né? Porque imposto todo mundo paga igual. Ou então eu estou dando muita comissão para o vendedor. Então essas coisas que eu analiso com a margem de contribuição. É, se o meu custo e a minha despesa variável está muito alto em relação ao meu concorrente. Porque esse indicador aqui, ele está mascarado por tudo que eu tenho de estrutura fixa por trás. Tá? Então, margem de lucro leva em conta o lucro sobre a receita líquida e margem de contribuição leva em conta o lucro bruto, que é só receita menos custo e despesa variável, sobre a receita líquida. Então, é um ótimo indicador para você, por exemplo, saber qual é uma comissão legal para um vendedor. Sim, para você saber o quanto a comissão impacta na sua margem de contribuição. São essas as análises que a gente tem que fazer mesmo. Bem por aí. É, indicadores de liquidez. Aí o mais famoso que a gente tem é o liquidez corrente. O que que significa isso? É o quão líquida é a minha empresa. Se eu precisar vender tudo, se eu começar a falir, precisar vender tudo, quão palpável é esse dinheiro que eu tenho? Porque às vezes uma empresa, ela é milionária, mas é tudo muito imobilizado. Tipo grandes indústrias. Exatamente. Às vezes você tem uma máquina... Sei lá, você é uma indústria que tem duas no país, que faz o que você faz, você e uma concorrente. Se você precisa vender e só tem aquela no país, poxa, ou você vai ter que vender para outros países, é muito mais difícil do que você vender uma mesa, uma cadeira. Exatamente. Né? Coisa de escritório. Exatamente. E às vezes não necessariamente você quer vender a empresa, mas você quer vender algumas coisas para ter dinheiro. Porque eu falei isso já, né? A empresa não fale por quebra. Por falta de lucro, mas por falta de caixa. Então, às vezes, você quer vender algumas coisas que você tem para não falir, para fazer dinheiro, para fazer caixa. E aí você tem uma indústria com grandes equipamentos, qual que é a liquidez disso? Qual que é a facilidade de transformar isso em dinheiro vivo para pagar suas dívidas? Então, esse indicador leva em conta exatamente isso. Para calcular, eu coloco tudo que eu tenho de ativo circulante sobre o que eu tenho de passivo circulante. Então, tudo que eu tenho de dinheiro, no banco, de estoque, porque o estoque é um ativo circulante, eu vendo ele rapidamente, né? Estoque matéria-prima, estoque produto acabado. E tudo que eu tenho a pagar no curto prazo. Então, funcionários que eu tenho a pagar nesse ano, fornecedores. E aí eu analiso aqui. Esse indicador de liquidez, é melhor que ele seja maior que 1. Né? Isso aqui vai ser um número... pequeno, né? Enfim, por quê? Porque eu preciso que o meu ativo circulante seja maior que o meu passivo circulante, porque isso mostra que a minha empresa é líquida. Eu consigo, se eu precisar sanar dívidas no curto prazo, eu consigo. E qual é o número preocupante? Abaixo de 1, qualquer número abaixo de 1 já é preocupante. Qualquer número abaixo de 1 significa que o meu passivo é maior que o meu ativo. Ou seja, se eu precisar sanar minhas dívidas de curto prazo, nem que eu pegue tudo que eu tenho, eu consigo. Então isso é legal. Quando a empresa tem que tomar uma decisão importante, sim, que está em risco tudo. Exatamente. Tudo ali, né? É um indicador muito utilizado, mas assim, a gente tem que tomar cuidado também, porque eu nem falo assim, esse indicador é melhor para cima, porque tem, né, assim, não é bom um indicador tem contexto, igual a 4 aqui também, ou seja, um ativo circulante 4 vezes maior que o passivo circulante. Porque quer dizer, o que esse dinheiro está fazendo parado na sua empresa? Vamos investir esse negócio aí, entendeu? Então vamos, sim, colocar no banco, ou vamos fazer uma nova frente de projetos. Então é um indicador que tem que tomar cuidado, tá? O ideal é que ele seja maior que o passivo, mas também não precisa ser muito maior. Os indicadores de estrutura de capital. Isso aqui para mostrar qual que é o nível de endividamento que a gente tem. O que é endividamento? É tudo que eu devo para as pessoas, incluindo fornecedores, incluindo salários, incluindo banco, incluindo, enfim, todas as minhas dívidas. Como que eu calculo? Todas as dívidas que eu tenho sobre tudo que eu tenho. Aqui o negócio é, se eu pegar tudo que eu tenho, sobre tudo que eu devo, é maior o que eu tenho, maior o que eu devo, né? E aí aqui, não tem problema o passivo ser maior que o ativo, tá? Porque não tem problema você dever mais do que você ter. Inclusive isso pode ser uma estratégia. Tem problema você dever mais do que ter no curto prazo, que é o liquidez lá que a gente acabou de falar. Mas aqui não tem problema, porque às vezes é uma estratégia ficar com o dinheiro dos outros. Ontem a gente falou sobre isso, conseguir
um prazo de pagamento estendido do meu fornecedor, ou seja, ficar devendo mais tempo pro meu fornecedor. Às vezes isso é uma estratégia, então não tem problema. O negócio aqui é uma coisa que a gente tem que analisar no contexto, né? No contexto que eu quero para minha empresa, quanto hoje eu estou endividado. E aí eu posso analisar, inclusive, fontes de endividamento. Se eu estou devendo mais ao banco, se eu estou devendo mais ao fornecedor, e aí eu consigo ir tomando as minhas estratégias. E, Cíntia, dá para aplicar isso aqui na vida também, na vida pessoal? Dá, assim, é bem mais simples de aplicar, né? Porque ativo que a gente tem, é, bom, quem tem carro, quem é rico, muito rico, assim, é um cálculo mais complexo, né? Uhum. É, mas assim, quem tem poucas coisas, é fácil de calcular, você calcula tudo que você tem e tudo que você deve, em termos de cartão de crédito, em termos, sei lá, cheque pré-datado que você deu, é fácil. Uhum. Legal, porque é um momento do país que tem muitos brasileiros passando por isso, né? Inclusive, por exemplo, se você adquiriu uma casa, você vai ter o ativo da casa, mas aqui no passivo, se foi através de financiamento, aqui no passivo você tem a dívida com o banco. Uhum. Então é uma forma de se analisar também. Tudo dá para aplicar na vida pessoal, né? É, e essa questão das finanças pessoais acaba sendo mais simples que as finanças empresariais também. Porque envolve menos variáveis, né? Menos informações. E os indicadores de atividade aqui, ontem a gente falou um pouquinho sobre eles, né? Que é aquele ciclo de caixa, que é o tempo que eu passo com o dinheiro do meu cliente ou eu fico sem dinheiro nenhum porque eu paguei o fornecedor e não recebi do cliente ainda. Então, o ciclo de caixa corresponde ao tempo entre o que eu paguei para o meu fornecedor e o que eu recebi pela venda. Aqui, por exemplo, a gente vê um ciclo de caixa que eu primeiro pago, depois eu recebo, né? Então, eu compro nesse tempo, pago nesse tempo, vendo nesse tempo e recebo pela venda lá. Ou seja, daqui até ali eu tô sem dinheiro. Eu paguei, mas eu não recebi. Então eu tenho uma necessidade de capital de giro. A gente falou sobre isso ontem, né? É, mas tem também a situação que eu primeiro recebo, né? Eu comentei ontem sobre o varejo, por exemplo, que as pessoas não compram de dividido de várias vezes, você consegue um prazo legal pro fornecedor, você consegue às vezes um ciclo de caixa que você primeiro recebe e depois paga. Uhum. E o ciclo operacional, ele é o ciclo inteiro, do momento que você comprou a mercadoria até o momento que você recebeu pela venda, tá? É, e o ciclo operacional e o ciclo de caixa, eles também são indicadores complementares financeiros aí, chamados de indicador de atividade, pra gente analisar a nossa gestão financeira, os nossos resultados. Porque quanto mais eu conseguir encurtar esse ciclo financeiro, melhor pra mim. Menos necessidade de capital de giro eu tenho, inclusive quanto mais eu conseguir encurtar o ciclo operacional também, tá? Não tem um valor ideal, nenhum indicador financeiro tem um valor ideal, mas o melhor é sempre a gente estar buscando melhorar ao longo do tempo. E como qualquer indicador é para te ajudar a tomar uma decisão, né? Exatamente, exatamente. Se a gente não conhece esses indicadores, eu não sei. Eu posso chutar aí que a maioria das empresas não faz nem ideia do que é isso daqui. Sim. E nunca nem calcularam isso aí nas suas rotinas. Pra mim, são termos muito novos. E eu acho muito interessante, porque agora parece que abre a mente para várias coisas. Sim. Que às vezes você fica pensando, gente, mas como que eu calcularia isso? Uhum. Como que eu vou saber se isso aqui tá dando esse resultado? E esses indicadores são perfeitos para inúmeras situações, né? Exatamente, é isso mesmo. É, um outro indicador importante aqui é o ponto de equilíbrio, né, o break-even point, que é quando a gente entende em que momento as nossas receitas cobrem os nossos custos. Porque assim, a gente começa num ponto que o custo é maior que a receita. Se eu vendo zero, eu tenho só custo, né? Se eu vendo 10 produtos, eu ainda tenho mais custo do que receita. Por quê? Porque os custos fixos geralmente são muito altos. Se eu tenho uma empresa que tem só custo variável, ou seja, não existe isso, né, irreal, à medida que eu vou vendendo, eu vou gastando. Então, em nenhum momento eu fico no prejuízo. Tudo que eu vendo tem um custo associado e ok. Mas a maioria das empresas tem custo fixo associado. Então, aqui na Voito, a gente tem uma folha de pagamento para pagar, independente se vendeu o treinamento ou não. Então, eu começo o mês com menos 50. Exemplo, menos 50 mil. E aí, à medida que eu vou vendendo, é que eu consigo... pagar esses custos. Então chega um ponto que eu fico no lucro zero. Ou seja, eu paguei todos os meus custos, mas eu não tive lucro nenhum. Isso chama ponto de equilíbrio. Toda empresa tem que conhecer o seu ponto de equilíbrio. Porque ela tem que saber quantos produtos, ou quantos treinamentos, ou quantos serviços, ou quantos reais ela tem que fazer para pagar os custos dela. Para pagar as contas. As despesas. E lembrando assim, eu tenho 50 mil de despesa fixa. Então eu tenho que vender 50 mil para fazer o ponto de equilíbrio.
Só que não, porque eu tenho despesa variável. Então é um cálculo, né, que a gente faz, que leva em consideração os custos, a margem de contribuição. Lembra que a margem de contribuição desconta os custos variáveis e fixos? Então, despesa fixa sobre margem de contribuição me dá o valor do ponto de equilíbrio. Isso aí tem tudo a ver com a meta. Vamos supor, se o meu ponto de equilíbrio é 50 mil e eu tenho a variável, vamos supor que a variável dá cerca de 30 mil. Pô, então a minha meta tem que ser, sei lá, lá para uns 100 mil. Sim, por aí. É. Para você conseguir ainda, depois de tudo isso, ainda ter um pouco de lucro, uhum, né? Isso que você falou é legal, de estar ligado à meta, né? Porque eu já peguei empresa que assim, ó, pega a meta lá do comercial. Ah, a meta é vender 100 mil esse mês. Eu falo, olha, mas se você não vender 120, você vai ficar no prejuízo. Então a pessoa não tinha nem noção do ponto de equilíbrio dela e tá traçando meta. 100 mil pra ela tá ok, mas não tá ok. Se você vender 100 mil, você vai ficar no prejuízo. Então também, assim, é lógico que o comercial, ele é um input das metas, mas ele precisa entender que se não vender X reais, eu fico no prejuízo. Ou então algo que aí vai da estratégia, né, Cintia? Pô, se em um mês aquilo não é possível, talvez eu faz por trimestre, talvez pega outros indicadores, uhum, pra saber, poxa, no primeiro mês eu vou estar no prejuízo, mas a minha estratégia, depois de mês eu já recuperei, já passei, já tenho na margem de lucro em um ano. Exatamente. A empresa... Então, aí, por isso que cada tipo de negócio varia muito. Porque se eu tô falando de uma empresa que acabou de começar, é bem isso. Eu, tudo bem, eu sei que no primeiro trimestre eu vou ficar no prejuízo, mas eu sei qual é o tamanho do prejuízo e eu vou recuperar isso no segundo, mas tudo é um planejamento. Uhum. Por isso é preciso o planejamento. Até pra você saber, pô, depois de quanto tempo de empresa eu vou começar a ter lucro? Isso. Você fazer uma projeção, porque se você não tem essa informação, às vezes muitos empreendedores desistem. Exatamente. Justamente por não saber. Uhum. Às vezes até aguentaria um pouco mais, né, no prejuízo. Mas por não saber esses indicadores, fica tipo assim, não, vou desistir, vou fazer outra coisa, porque isso aqui não tá dando certo. É, esse indicador que você falou chama payback, né? Quanto tempo eu recupero o meu investimento? Que tá lá no curso também, de gestão financeira. Olha só, gente, pra eu tenho que fazer esse curso. O problema, assim, é que agora eu participo de tantos ao vivo, e tudo eu quero fazer o curso, como que eu vou fazer todos ao mesmo Matriz tempo? De prioridades. Bom, para finalizar aí, né, como é que eu me planejo se a minha empresa não vai bem, né? Ah, eu acabei de assistir esse workshop, eu tô vendo aí, senti que o negócio não tá bom pro meu lado, não. Preciso reagir, né? Como é que eu faço para reagir? Primeiro, organize-se e planeje o que virá. Isso que a gente acabou de falar. Muito possivelmente, se a sua empresa não vai bem, você vai colocar aí na ponta do lápis, vai anotar e vai ver que você tá ficando no prejuízo consecutivos meses. Tudo bem, esse é o ponto de partida. A partir daí é que eu consigo planejar o que que dá para diminuir, o que que não dá para diminuir, o que que dá para renegociar, né? Tem dívida que dá para renegociar, não tem dívida que dá. Separa o pessoal do profissional, tudo que é pro labore pessoal, separa para que você consiga entender qual que é o prejuízo real da sua empresa ou se é você que dá prejuízo para sua empresa. Se é você, né, que tá gastando mais do que você deveria, né? Exatamente. Faça análise de possíveis cortes, o que que dá para cortar, o que que não dá para cortar. Muito importante, não basta ser só gestor financeiro, seja um bom líder, porque o gestor financeiro ele vai analisar todos os dados, mas precisa de um líder para fazer isso acontecer, para envolver a equipe, para melhorar a venda, né, para tocar time comercial, até para engajar a equipe numa situação de baixa, porque acaba que a equipe inteira fica desmotivada. E foque no seu fluxo de caixa, tá? Você vai fazer o planejamento, vai ver em que momento você vai reverter essa situação. Foque em seguir aquilo que você planejou. Não fica abrindo concessão. Ah, esse mês aqui, acho que o seu gasto é só um pouquinho dá. Não dá. Foca lá no orçamento e segue o que você planejou para que você possa se recuperar e daqui a pouco pensar em crescer, né? Porque quando a gente não vai bem, primeiro a gente tem que pensar em recuperar. Uhum. Depois você começa a pensar em crescer. E é isso que a gente tinha para falar nesse workshop. Ah. Espero que tenha sido bastante proveitoso aí para vocês todos esses 4 dias. Aqui na Voito a gente está à disposição também, né, para esclarecer dúvida. Olha, eu amei esse workshop. Eu já quero fazer o curso da Cintia, porque eu tô sentindo muita necessidade de aplicar mais gestão financeira na minha vida. É pra mim. Porque assim, eu sinto, Cintia, que meu estágio é assim, eu tô no 0 a 0. Tá dando. Mas os meus planos, fazer uma viagem legal, investir em.
mais cursos, em mais coisas. Às vezes, se não tiver esse planejamento, poxa, não, que ano que eu vou conseguir fazer, sabe? Então, assim, seja pra sua empresa, seja pra sua vida pessoal, aproveita tudo que a gente conversou aqui e põe na prática, ainda mais nessa situação incerta, um país passando por dificuldades. Nunca é demais esse tipo de conhecimento, de aplicação no seu dia a dia. E até para você conseguir, quando sair da fase ruim ou estiver na fase boa, conseguir lidar com isso sem perder o controle. Porque, assim, às vezes é muito difícil conquistar as coisas, mas perder é tão fácil, né? É. Tipo assim, é tão difícil você ganhar dinheiro, mas gastar é tão fácil. Vai tão rápido. Da empresa na vida. É, que você, se você não tiver essa visão geral, se você não colocar as coisas no papel, você não consegue sair de um ponto e ir para outro melhor. E é isso, queria agradecer a vocês pela participação, pela presença aqui da Cintia essa semana. Obrigada, eu que agradeço. Mesmo com gripe, teve aqui bem, né, forte. Desculpa com a gente. Não, que isso, arrasou. Eu acho assim, esse conhecimento muito legal que você deu aqui pra gente, eu tenho certeza que pros alunos também. Então é isso, galera. Segunda-feira tem mais live e QP na semana que vem. A gente espera vocês.